A história do cinema de ficção científica começa aos fundos de uma casa, num terreno de subúrbio em Paris, Montré, onde seria construído o primeiro estúdio cinematográfico da Europa. Concluído em 1897, idealizado pelo parisiense marie Georges Jean Méliès. O prédio visto de fora parecia mais uma estufa. O telhado e as paredes de vidro permitiam que a luz natural banhasse os cenários. Pintados à mão por Méliès e sua pequena equipe. Foi nesse ambiente onde havia anteriormente os canteiros de uma horta que década antes de Neil Armstrong pousar em junho de 1969, digamos, quase 70 anos depois, pela primeira vez na Lua, que o cinema colocou, pela primeira vez, o ser humano na Lua. Elias era dono de um teatro e ele era mágico de palco, né? Esteve entre os primeiros a ter contato com um dos filmes dos irmãos Lumière, os criadores do cinema, tentando produzir e apresentar filmes em suas próprias instalações. Tentou e não conseguiu comprar um dos projetores dos irmãos Lumière. Adquiriu, porém, um aparelho de projeção similar chamado animatógrafo, do inventor britânico Robert W. Paul. No seu manuseio, Mieles revelou um traço da sua inventividade técnica. Desmontando o animatógrafo e estudando seus componentes, ele encontrou um meio de convertê-lo numa câmara de filmar. Inovador, desenvolveu soluções cinematográficas das mais simples as mais elaboradas. Com pioneirismo, criou personagens, desenvolveu cenários e figurino, trabalhou a iluminação artificial, inventou seus próprios efeitos, efeitos especiais. Ele fez tudo. Né? Citou mais Edson, criador da, da lâmpada, inventor da lâmpada, e os irmãos Lumiere, via, viabilizaram o cinema como técnica, quem o elevou à categoria de arte e espetáculo, foi o Parisiense de Altmanlier. Um dos seus filmes mais emblemáticos foi Viagem à Lua de 1902. A clássica cena do rosto da Lua sendo atingido por uma uma, uma cápsula espacial em meio, no encher um olho, tornou-se uma das clássicas da história do cinema. O cinema ainda não havia completado sete anos de existência e já exibia seres humanos, seres lunares, sendo exterminados por terráqueos né, em nuvens de fumaça, foguetes e viagens interplanetárias, ainda que os astronautas vestissem fraque e cartola. O filme, além de ser um dos mais longos da época, imagine com cerca de nove minutos de duração, num período que a maioria dos filmes não durava mais que alguns segundos. Foi também um dos mais caros e ambiciosos. O filme Viagem da Lua inspira-se no livro de da Terra Lua de Júlio Verne. Em especial a ideia de Verne de lançar exploradores no espaço por um meio de um grande Canhão. Além deste, Millet parece também se inspirar em Os Primeiros Homens da Lua de H.G. Wells, publicado pela primeira vez somente um ano antes do filme. Além de ser o primeiro verdadeiro filme de ficção científica, é também o primeiro a descrever o contato inicial entre os humanos e uma espécie de alienígena. Esta foi uma das pioneiras contribuições de Méliès. O cinema e os efeitos especiais podem ter avançado para muito além das técnicas relativamente simples de Méliès, empregou em seu filme, mas foi aqui, nessa película despretensiosa, onírica, feita num subúrbio de Paris, que o cinema de ficção começou. Podemos colocar alguns filmes relevantes de todos os tempos... 2001... Uma Odisseia no Espaço... Stanley Kubrick, Foi considerado... O concurso... Fora de série... Né? Metrópolis de Fritz Lang... Em 1927... O dia em que a Terra parou... De Robert Wise... Em 1951... Guerra dos Mundos... De Byron Haskin... Em 1953... Solares, de Andrei Tarkovsky, em 1972. Star Wars, o Império com Tantaca de Inver né, em 1980. Blade Runner, o, o, o Caçador de Androids, de Ridley Scott, em 1982. Matrix, das irmãs Lily e Lana Wachowski, em 1999. Avatar... De James Cameron, em 2009. Interestelar, de Christopher Nolan, em 2014. E também, como menção honrosa, Alien, o oitavo passageiro, também de Hitler Scott, em 1979. No tocante ao Brasil, podemos dizer que o cinema brasileiro de ficção científica é assim: mais numeroso do que se imagina. E menos explorado do que gostaríamos que fosse. Em linhas gerais, o cinema brasileiro, é, de ficção científica, é a cara do Brasil, uma fonte inesgotável de controvérsias e dilemas, mas também de ironias e soluções criativas. Podemos citar Manhã Cinzenta de Ouna, em São Paulo, em 1969. Quem é Beta, de Nelson Pereira dos Santos, aquele de Vidas Secas, 1972. O Limite de Alerta, em 1978, por José de Achieta. Abrigo Lunar, de Robert, Roberto Pires, em 1981. Amor Voraz, de Walter Hugo Cori, em 1984. Areias Escaldantes, de Francisco de Paula, em 1985. Brasil... Ano 2000 de Walter Lima Júnior, uma história de amor e fúria de Luiz Bolognese em 2013. Esse é o nosso objetivo principal. Não só colocar em destaque essas obras tão importantes na história da ficção científica, mas demonstrar como cada uma à sua maneira não só inspirou outras. Mas também impulsionou o avanço do cinema como um todo, por meio da tecnologia dos efeitos especiais que foi criada para torná-las possíveis. Quantos minutos, né?